Faz sentido. Não vai aqui por cima, Natão. Por quê? Isso aqui é assim ou assim? Não, é assim, ó. Bota as folhinhas também pra quando pegar. E é você que vai controlar essa porra. Dá pra controlar direto pelo celular ali, né? Qual é o aplicativo que tu usa? O aplicativo que a gente fez. Vocês que fizeram? Sim. Isso daí é o tal do não sei o que, balístico? Ah, não, isso aí é... É o mesmo material que a gente trouxe. Da outra vez. Da outra vez. Se eu não me engano é... Policarbonato. Policarbonato de 4 milímetros. É fortão isso daí também. É forte, aguenta. Você mas pode ver mapa... que eu faço os testes do Picatron aqui, ó. Uhum. Tá tudo lanhado ali, ó. Mas quando a gente tá falando de um bichão de 100 quilos, aí é, não dá. Tem que ser blindagem, mano. Ixi. É acrílico balístico, se eu não me engano, nossa, que chama. Tem balístico no nome, sabe que... Já que é assustador. Sabe por quê? Eu já vi vídeo, tá? De um parafuso de um bichão desse voando. E, mano, atravessa concreto. Nossa senhora! É uma, mano, é uma violência muito grande, mano. Isso por é isso legal. Que eu tô falando, que dá pra fazer um... É um tiro. Dá pra fazer umas paradas maneiras, tipo... Eu tiro não quatro robôs contra um UP. Verdade. Tu pega um UP, Volkswagen... Compra, não, eu falo UP porque o pessoal sabe que eu fico zoando UP. Um Kwid. Um Kwid, um carro, qualquer carro. Uno. Compra, bota lá e ó... 60 segundos, mas o carro pode avançar nos robôs também, não? Não, deixa parado lá, que nem no Street Fighter. Nem no Street Fighter. Que nem no Street Fighter. Não, aí ia ser legal se tem o carro avançasse. Tem que botar uns barril que pegando fogo, pô. O robô tinha que segurar o carro e jogar... Me dá esse celular aí, me dá aí. Deixa eu ligar ele, mano. Liga ele. Ah, oh, verdade. Ah, tu desligou ele? Caralho, o cara se mijou lá. Caralho, se mijou! Caralho. Lá, mano. Dado com a mão aí, cara. Não, não, ele não coisa assim, não. Pirulim ligou. Ó, tá vendo isso aqui? Ele do nada gira, mano. Blá, blá, blá. Tá. Cadê? Faz aí, vai faz lá, aí. Vai lá. Ó. Pô, mas aí o Lucas Neto tá deitado. Pô. É, levanta ele ali, levanta gira. O Lucas Neto aí. Ah, tá com medo, mané? Peida não. Não vou levantar, não. Eita, caralho, quase caiu de novo. Lucas Neto com o Lucas Neto Curupira. É, vamos ver, será tá que ele vai se esse... Pô, eu acho que não é falso não, mano. É oh. Sim, cara. Eita. Ó. Tururu. Cadê a Giratron? Ih, caralho. Eita. Eita, cortou os pezinhos do... Perdeu, caralho. Uma parte ali, uma parte. Já pegou o quixote dele, já? Já pegou o quixote. Olha lá, ficou com... Agora ele tá Curupira, olha lá, virou o pé pras costas. Não, virou mesmo. Rabo de arraia. Bom, é contigo mesmo, mano. Vê aí o que você consegue fazer aí. Gente, imagina um negócio desse de vários quilos. Um desses eu de acho que essa flor de maconha aí atrapalhou o... Se quiser eu posso tirar. Pra dar uma dificuldade que eu botei. Manabrolidade. É porque aqui a gente tá falando da areninha de teste, né? E o 3K aqui é porra. Caralho, é pra girar a lâmina, não o bichinho. Mano, aquece a lâmina. Como é que aquece a lâmina? Ih, ele bugou aí, ó. Bugou, maluco. Não, calma, tá em calma. Teste ainda. Eu não sei ligar, o outro, a lâmina é o outro. Aí, tá numa... Bota pra baixo. Ah, mas bota tudo pra baixo. Tá. Agora vai subindo devagarzinho pra ver. Ó, acho que ele tá puto. Não, aqui. Acho que eu sei o que que é. É o ESC. Calma aí. Caralho, cara. Quebrou pô, o Picatron. Pô, tu quebrou o Picatron, mané. Igor. Pô, já? Caralho. Tu não sabe mexer com pau, cara. Olha que pirulinha esse. Tá com a... tu botou ele pra carregar, cara? Porra, acho que não, mano. Acabou a bateria do Picatron. Porra, é isso aí, é. Tá com ejaculação precoce. Não, a gente tá precisando de mais investimento. Uma bateria dessa daí dura mais ou menos quanto tempo? Essa bateria é pequenininha, mano. Dura pouquinho tempo. É, eu fiquei pensando, inclusive, porra, uma bateria ali dentro do Picatron pra fazer essa lâmina pesada girar pra caralho. Tá funcionando. Ah! Era só o... coisa aqui. Nossa senhora. Era pra ter trazido o teu, mané. Nossa, mãe. Pegou no bonezinho. Nossa. Pegou no bonezinho. Mas ele tá se camuflado ali, ó. Pera aí, deixa eu tirar as folhas. Vai tirar as folhas, agora já era. Jesus, mano.
É que essas folhas são de aço, mano. Não liga essa porra não, filho. Meu Deus do céu. Mas eu não liguei a lâmina, calma. Caralho, é, mano! Ih, mané! Meu Deus! Foda-se! Eu dou trabalho pro rato arrumar o... Eita! Caralho! Eu... Matei o Lucas. Não, tem mais. Tem, dá pra fazer mais coisa. Aqui, tem que ligar. Tô ligado, aqui. tô ligado. Olha que legal. A gente se divertindo com um negócio aqui. Mano, de 450 gramas. Não tem nem meio quilo o robô, velho. Caralho. É violência pura. Pô, mas aí, ó, tem que bater com o lado da frente. Como assim? Ah, tá. Eita. Tá batendo, tá. Vai. Acerta o boneco. Acerta o boneco lá na cama. Ai, não morre, boneco. Peraí, eu vou fazer um negócio aqui, peraí. Chegar perto aqui dele. Vou chegar perto, pronto. Caralho, eu pensei que ia perder minha mão, brother. Caralho. Os caquinhos. Olha o que chute do... Olha o que chute do... Mas vai, mané, vai! Que eu quero ver ele explodir. Vai, eu tô segurando, vai que eu tô segurando. Pera. Calma. Vai pra trás. Acho que tu fodeu o motor. Né? Não, pera aí, acho que tá... Vai. Ih, pegou no cabelinho, no implante. Pegou no implante. Caralho! Tenta ir girando pro outro lado pra ver se ele fica reto. Ele perdeu um pele, hein? Já perdeu. Caralho, mano. A tela é pão, boneco. Vai. Caralho, porque é meio violento o negócio. Meio? Mano, você perde a mão aí, velho. Facilmente. Cara, acho que o Monarco fez uma merda aqui que mudou saiu, a telinha. Saiu da telinha? Caralho. Ah, ele botou o servidor aqui. Calma aí, vamos. Caralho, botar o nosso negócio é... Não, vai tu agora. Vai eu agora. Eu já brinquei. Segura essa porra aí. Meu Deus. Acho que agora deu PT. Porra, mano. Pareceu uma escola de samba aí agora? Esse é o problema, ele se quebra todinho. Que barulho foi esse? Foi ele? Ele vai pegar fogo, mano. Ainda bem que agora tem um monte de extintor aqui. A gente não tinha, não, né? Eu achei um saco de areia, mano. Mas o saco de areia é a melhor coisa que tem, mano. Ih, morreu a lâmina. Eu acho que bateria, né? A bateria acabou? Bateria. Porra, mas ele deu pra fazer no... um estrago ali. É, tira o... Tira o Luquinha aí. Tira o Luquinha. Esqueci o nome desse boneco. Mas eu acho que deu ruim, né? Porra, mas não... Tá vivo ainda, né? Tá dá vivo. Pra viver ainda com... Levar ele. Com o que pra... ele tem dá aí, pra levar, né? Dá pra levar. Dá, ainda vai rolar uma terceira season. Eu acho que dá. Vai rolar uma terceira season, mas é isso aí, mano. Dá nada não, pô. Dá nada não, cola. Super bonde aí com bicarbonato de sódio, porra.